Se você está pensando em fazer nutrição ou já é aluno e não sabe por qual área seguir, fique neste vídeo. Hoje vou te mostrar algumas possibilidades e te mostrar a importância desse profissional da saúde. A primeira área que quero abordar é a nutrição oncológica. Nela, o nutricionista trabalha com pessoas que estão em tratamento do câncer, ajustando dietas para diminuir o impacto dos efeitos colaterais do tratamento. É uma área delicada, mas ela tem um impacto direto na qualidade de vida do paciente. Então, se é isso mesmo que você deseja seguir, dedique-se ao máximo. Uma área muito conhecida dentro da nutrição é a nutrição esportiva. Por meio dela, o profissional auxilia atletas e praticantes de esportes a conseguirem os seus melhores desempenhos. Isso é conquistado por meio de planos alimentares e algumas indicações de suplementação. Até porque, por trás de um bom atleta, sempre existe um bom nutricionista. Pode anotar. A próxima área é muito interessante, pois existem várias formas de atuação. E eu tô falando da nutrição industrial. E como o próprio nome já diz, esse profissional atua na indústria aprimorando e analisando alimentos com o intuito de melhorá-los. Seu objetivo é garantir que eles atendam às necessidades nutricionais dos consumidores e às regulamentações sanitárias. É uma área muito bacana, pois o Nutri pode ajudar tanto na rotulagem dos produtos quanto nas estratégias para torná-los mais saudáveis e atrativos no mercado. E se você é aquela pessoa que gosta de estar no meio da galera, talvez a melhor opção seja a Nutrição Saúde Coletiva. Ela foca no desenvolvimento e implementação de políticas públicas, programas de educação nutricional e ações de segurança alimentar. Tudo isso com o objetivo de melhorar a alimentação e a qualidade de vida da comunidade. E quem escolhe essa área pode trabalhar em escolas, instituições públicas ou empresas. Um leque de possibilidades, né, diga-se de passagem. E você sabia que aqui na Unoeste existe uma clínica de nutrição que presta serviço à comunidade? Além disso, os estudantes fazem estágio por lá e têm contato com pacientes reais. Vamos conferir agora o depoimento da aluna Mariana. Cada dia é um novo mundo que a gente acaba descobrindo. E o estágio tem trazido uma experiência muito grande, tanto de conhecimento quanto para a vida, que isso é uma coisa que a gente pode levar para a vida. É uma experiência muito boa, muito gostosa, quando você vê um paciente de uma forma e depois você vê outro, o feedback que ele dá para você. Isso não tem preço, eu acho que isso é a melhor coisa que a gente pode ter. Cada paciente que a gente recebe é um leque que a gente vai abrindo, então eu acho que é uma experiência diferente a cada paciente que entra para a gente. E sim, no começo eu me senti um pouco insegura porque é uma experiência diferente, você vai ser responsável pelo paciente. Mas a cada dia a gente vai aprendendo cada vez mais, procurando cada vez mais sobre o assunto e isso só vem agregando pra gente, pra gente ver o que é melhor pro paciente. Eu acho que o fato de ter a clínica de nutrição aqui agrega muito pra gente, porque ela dá um suporte muito grande, os equipamentos que a gente tem são os melhores que a faculdade pode oferecer pra gente e isso só agrega pra gente. Então, eu só tenho a agradecer o fato de poder fazer o estágio na minha clínica também. O curso de nutrição é oferecido nos campos de Presidente Prudente e Guarujá, então não tem desculpa. Invista na sua educação e estude em uma universidade que tem conceito máximo no MEC. Se você gostou desse vídeo, já deixe o seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais. Até mais!